Boa noite, encontramos-nos para fazer a nossa oração da noite e para confiar a nossa noite ao Senhor e também para fazermos o nosso exame de consciência. E vamos começar pelo hino. Vinde, servos suplicantes, elevai a mente e a voz, celebrai com vossos cantos o amor de Deus por nós. Porque foi neste momento que a sentença de um mortal entregou à morte injusta o juízo universal. E nós, súbditos humildes, por amor e por temor, contra todo o mau desígnio do perverso tentador, imploremos a clemência de Deus Pai eterno bem, de seu Filho nosso Rei e do Espírito Santo. Amém. Vamos rezar o Salmo 117 e na carta de São Paulo aos Hebreus. A respeito deste salmo, São Paulo diz: ele é a pedra que vós, os construtores, desprezaste e que se tornou a pedra angular. E vamos cantar: dai graças ao Senhor, porque ele é bom e eterna a sua misericórdia. A leitura desta noite é tirada das Epístolas de São Paulo aos Efésios. Deus é rico em misericórdia. Por causa do grande amor com que nos amou, quando estávamos mortos por causa das nossas faltas, Ele nos deu a vida com Cristo. É por graça que vós sois salvos. Deus nos ressuscitou com Cristo e nos fez sentar nos céus em virtude da nossa união com Jesus Cristo. Palavra do Senhor. São Paulo diz-nos nesta noite, repete-nos, confirma-nos aquilo que nós acreditamos e que às vezes fracassamos a nossa própria fé. Deus é rico de misericórdia.
Foi por causa do grande amor com que nos amou quando estávamos mortos. Por causa das nossas faltas, Ele nos deu a vida por nós. Este pensamento, que Deus é rico em misericórdia, neste tempo de quarentena, de que estamos em casa, estamos isolados, estamos privados de um pouco da nossa liberdade, teremos que aproveitar para rezar por nós, para que não caiamos na tentação da solidão, e rezar para que todos também tenham essa força, não se deixar invadir pelo medo, pelas grandes interrogações que a solidão nos provoca. Mas rezar durante a noite é colocar-nos nos braços de Deus como as crianças nos braços das mães, fazendo o nosso exame de consciência. Certamente muitas mães durante as noites vão até ao quarto dos seus filhos e falam das coisas profundas, tanta coisa bela que nas casas das nossas famílias se passam de mães para filhos, de avô e da avó para os netos, no silêncio da noite. A noite tem os seus perigos, a noite tem os seus fantasmas, mas também tem muita coisa bonita quando nos deixamos invadir, quando as nossas casas são invadidas pelo sentimento de amor. Os discípulos ficaram muito alegres, aleluia, por verem o Senhor ressuscitado, aleluia. Confiemos a nossa noite, a proteção de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E terminemos com a Salve Regina. Oremos. Ó Deus, que o vosso povo sempre exulte pela sua renovação espiritual, para que, tendo recuperado agora com alegria a condição de filhos de Deus, espere com plena confiança o dia da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Hoje peço desculpa, mas está a pedir todos os códigos
e não é possível ouvirmos nenhuma música, mas coloquemos então nas mãos de Deus e desejo a todos muito boa noite. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe.